E lembrando, pessoal, todo vídeo aqui no canal tem um sorteio dessa linda Glock Fuinha. São dois sorteios por vídeo. Ela vale mais ou menos aí de 6 a 7 reais. E para participar é só deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e deixar um comentário aí embaixo com o seu trade link e o porquê você merece ganhar essa Glock Fuinha, cara. Então é isso, bora pro vídeo, boa sorte. Só lembrando vocês, onde o vídeo aí, código amigo tá ativo, 35% de bônus do depósito, cara. Ou seja, se você postar aí 10 dólares, você ganha 13,50, qualquer valor que você postar, você ganha 35% a mais. Achou pouco? Coloca CSGONET no link, você ganha 15% a mais de bônus, ou seja, 50% no total, cara. Se você depositar aí 10 dólares, você ganha 15. Depositou 1 dólar, você ganha 1,50. Depositou 1.000 dólares, você ganha 1.500. Então, 50% do valor depositado. E ainda achou pouco? Ainda faz o formulário aí na descrição e escolha um brinde, cara. Assim, você deposita aí e eu te dou um brinde, beleza? Ilimitado, pode depositar quantas vezes quiser e fazer quantos formulários quiser aí. Beleza? E, mano, se você escolhe o brinde, o valor tá aqui. Você depositou, por exemplo, 20 dólares, você ganhou uma skin de 25 reais minha. E você faz o formulário e escolhe qual skin você quer. É isso, bora pro vídeo. Boa sorte a todos. E já comece profitando aí, utilizando o código AMIGO. O que é isso? Eu aposto que você está cansado de comprar skins de 10 reais e de perder dinheiro em caixas da Valve, tentando ganhar algo melhor. Por isso eu te apresento o CSGO.net, o melhor site do mundo para abrir caixas de CSGO. Nele você tem a chance de profitar e conquistar aquela skin que você sempre sonhou. Tá esperando o quê? Utilize o cupom AMIGO para obter 35% de bônus no seu depósito e preencha o formulário aqui embaixo para escolher um brinde de 6 a 30 reais, dependendo do valor do seu depósito. Duvido que você vai deixar essa oportunidade passar, corre lá agora e usa o cupom AMIGO. Link na descrição, boa sorte! Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net. Estou hoje aqui com dois amigos meus, o M9 e o Celim. Dá um oi aí. Salve. E, guys, Celim? Oi. Dá salve aí. Oh, beleza? E, guys, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês, mano, o seguinte, mano. Um inscrito aqui, velho, o M9, cara, ele conseguiu uma proeza de ganhar uma faca com 58 centavos no CSGO.net, sim. E, mano, não foi o primeiro, pra quem acompanha, tá ligado? Eu já mostrei pra vocês que a Gabi, ela ganhou mais ou menos 15 facas com 1 dólar no upgrade. Só que, claro, ela gastou muito mais e ela ripa porque ela arrisca tudo, não tá nem aí, então. Mas o M9, cara, ele tem... Mano, ele teve muito profit aqui. E hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês o que o M9 conseguiu fazer com o pouco saldo aqui no upgrade. Mas, literalmente, pouco saldo mesmo, 1 centavo. E, cara, que dá sim pra aproveitar com muito pouco saldo e... vamos tentar pegar uma faca do jeito que ele pegou, beleza? E, manos, cara, vamos abaixando o perfil do M9, vocês já vão vendo aqui muitos upgrades com 1 centavo. Esses aqui são tudo upgrades ganhos, cara. 1 centavo, guys. E vamos pegar, já apareceu a faca ali. Vamos pegar desde o começo aqui. Desde o começo, beleza? Só pra começar, vamos ver o perfil do M9 aqui. M9, cara, ó, 8 centavos 43, 4, 46, 3, 4. Claro que ele tenta várias vezes. Só que na maioria das vezes você sempre sai no profit, né, M9? Alô, M9? Oi, sempre dá bom, mano. Sempre dá bom pra ele desse método, se alguém quiser tentar, cara. É demorado, mas ele gosta de apostar, ele gosta de fazer isso. Mano, 2 centavos pra 1 dólar, 39 centavos pra 3 dólares, esse aqui foi 10% arriscado. 3 centavos pra 39, mas, guys, o segredo tá aqui, nesse upgrade dele aqui, ó. 2 centavos pra 2 dólares, 6 centavos pra 1 dólar, 2 centavos pra 1 dólar... E pode ver, mano, ele vai repetindo e vai várias vezes e vai ganhando várias vezes, cara. Só nesses daqui, velho, só faz a conta de quantos que ele não ganhou só nesses upgrades pequenos aqui, cara. Então é uma tática, assim, de aposta, pode dar muito bom, claro, pode dar ruim. Mas, cara, se você ganhar uma ali, cara, você já tá no profit. Isso daqui, pra quem quer profitar pouco, um jeito, uma tática um pouquinho meio que safe pra arriscada, ela é meio que safe, só que se você tiver muito azarado, você não vai ganhar. Então ela fica um pouquinho arriscada se você tiver azarado. Mas se você for um cara com um pouquinho de sorte, é safe pra caramba. Pode vendo, guys, 9 centavos para 4 dólares, 12 centavos para 8 dólares, 3 centavos para 14 dólares uma Neonor, cara, 3 centavos para 12 dólares uma Redline, 2 dólares para 3, 21 centavos para 2, 8 centavos para 12, e o M9, esse daqui vocês vão achando, ele depositou várias vezes, não, acho que você depositou 2 ou 3 vezes, né, M9? Tudo isso daqui foi com 2 ou 3 vezes, cara, então, tipo, ele não depositou 1 milhão de vezes para fazer isso aqui. Porque ele fica ali profitando e sempre tem saldo no site. Beleza?
2 centavos para 1,92, 2 centavos para 1,80, 28 centavos para 98, 58 centavos para 59 dólares. Isso daqui você tentou quase quantas vezes, M9, para ganhar, mais ou menos? Cara, na verdade, com 58 centavos foi uma vez só. Uma vez só. Você estava tentando com 3 centavos de primeiro, né? É, na verdade, assim, de começo eu estava tentando com 11 ou 12 centavos. Eu tentei acho que umas 15 vezes. Ah, e você perdeu ali um dólar e meio, mais ou menos, e 58 centavos você ganhou. É, daí eu falei, agora eu vou arriscar com 1%, né, pô, sim, colocar 58 centavos. Então você gastou 2 dólares e ganhou 60. 60 não, porque essa faca veio pro M9, eu tava no dia que ele tirou, ela veio 80 dólares, não veio mais de 400 reais pra você? É, ela tá valendo, na Steam ela tá valendo 470, então ela tá na faixa aí de uns 70, 80 dólares. Ela veio minimal wear pra ela, é esse daqui. Minimal wear. Mano, ele transformou literalmente 2 dólares, 10 reais em 470 reais, 480 reais num minuto, tá ligado? 4, 1, 1, 1, 1 centavo, 1 centavo, 84, 1, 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 1,49, beleza, aqui já foi um pouquinho mais arriscado, só que 1 centavo, 1 centavo, 1 centavo. Um centavo. Cara, o que falar do M9, guys? O cara simplesmente fez uma tática muito god. O cara conseguiu fazer uma coisa muito god. E, mano, tá aí, cara. Eu quis fazer esse vídeo pra ajudar quem quiser tentar fazer a mesma coisa aí, cara. É, vai ser outro vídeo em breve aí de uma proeza que o M9 fez esse dia na live aí que vocês vão ficar vendo aí, cara. O cara realmente é muito sortudo, cara. Esse cara, se ele jogar na loteria, ele vai ganhar um dia. Eu garanto pra vocês. Mas é aquilo, velho. Com muita tentativa, você também ganha. Então, tentem aí, né, M9? Tentem aí, porque... Sim, pô. É um jeito fácil e barato de você ganhar. Às vezes, já precisa você pegar uma faca. Tá ligado? Então, mano, já falei. Já precisa se eles pegam uma faca, depositam 5 dólares ali e pegam uma faca? É que nem eu falo. Eu também não acreditava, pô. Eu fui meio confiando e desconfiando, entendeu? Sim. E quando eu vi, pô... Ficou verdinho ali, fiquei parceiro. Não, e tipo assim, guys, eu já tinha falado pra ele que a Gabi tinha pegado 14 facas ali no CSGO.net. É, deixa eu pegar aí. O perfil da Gabi pra vocês, um minuto. E pessoal, voltei, tô aqui no perfil da Gabi, mano. A Gabi que é uma inscrita que deposita pra caramba aí, né? E mano, só que ela tem um problema que ela arrisca tudo, ela ganha profit, vende, e ripa, e tilta. Mas vocês estão ligados, cada um faz o que quer. Vou começar aqui mostrando o perfil da Gabi pra vocês, mano. Ela tem uns upgrades aqui simples, esse daqui já foi um upgrade legal. Legal, pegou de legal. Aí aqui já começa as proezas. 4 dólares em 57. 4 dólares, 5 dólares em uma luva de 110. Cara, vocês veem que tipo assim, ah, não dá pra ganhar. Cara, dá pra aproveitar muito. É questão de você não ter medo de arriscar. Se você não quer ripar, joga safe. Joga mais safe igual M9. Aí aqui começou. 3,65 em 102 dólares numa gut. Beleza, vocês falaram uma vez, cagou na vida. Nunca mais. 46 centavos no mesmo dia em uma navalha de 60 dólares. Beleza. 2 dólares numa navalha de 60 dólares. 3 dólares numa gut de 140 dólares. 2 dólares seguido. Seguido, isso aqui foi seguido. 2 dólares numa outra gut. Beleza? Isso daqui dá menos de 1%. Beleza. 3 dólares em outra gut. 2 dólares, mas vocês podem ver que ela vende. Ela não tira profit, por isso que ela ripa. 2 dólares e outra gut. 1 dólar e outra gut. Isso aqui é menos de 1%, é 1000%. 2 dólares e outra gut. 90 centavos em uma luva de 100 dólares. Outra navaja com 68 centavos. 2 dólares numa gut. 2 dólares numa gut. 1 dólar numa gut. 1 dólar. 1 dólar. 63 centavos. 1 dólar. 1 dólar. 1 dólar. 1 dólar. Vamos fazer umas contas aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 facas. 22, 21 facas. Vamos contar, não vou contar nenhum número. 21 facas de no mínimo 100 dólares. 21 facas de no mínimo 100 dólares. 2.100 dólares que ela ganhou. Que ela ganhou. Gastando, vamos dizer que ela gastou 3 dólares em cada uma. Nem foi isso. Nem foi isso que ela gastou. Ela então ganhou 2.100 dólares gastando 63 dólares. E nem foi isso, porque é muito menos que ela gastou. Eu taquei alto. E também não foi só 100 dólares que ela ganhou, porque se a gente for contar tudo isso daqui, 130, 130, ela ganhou tipo 2.500 dólares. Então, mano, pra quem não fala que não dá pra aproveitar, dá pra aproveitar. Dá pra aproveitar. É só questão de você ter sorte e arriscar, cara.
Beleza? Não é verdade, M9? Pô, claro. E, manos, esse vídeo vai ficando por aqui, ele tá grande pra caramba, mas o próximo vídeo eu vou tentar tirar uma faca com $30, beleza? Do jeito do M9, fica de olho aí. Então esse vídeo foi um recado pra vocês, lembra de utilizar o código AMIGOS pra depositar aí. Dá sim pra aproveitar com pouco saldo, cara. Dá sim pra aproveitar muito com pouco saldo. É só questão de não ter medo, tentar e aquilo, cara. E sorte, cara. É questão de sorte, beleza? Então é isso. Obrigado aí pela Gabi que não participou do vídeo, mas usei o perfil dela. E obrigado aí pelo M9 que tá participando aí. Pena que ele é corno, mas fazer o quê, né? É isso. Valeu. Falou. Dá um tchau aí, Selinho, M9. Obrigado pelo Selinho também que participou aí. Valeu, valeu, rapaziada. E é isso, guys. Deixa valeu, o like, galera. Aí, se inscreva aí, manos. E comentem o que vocês acham aí desses caras, né? Do M9 da Gabi aí, com essa sorte deles.